Domingo. São talentosos e famosos. O álbum é comercial, tu não és, a tua vida não é. A minha vida tem sido feita de fecham-te uma porta, abre uma janela. De África para o mundo têm viagens de vida fantásticas para contar. Uau! E nós queremos ouvir. Nós somos putos do bairro, as pessoas ainda nos olhavam assim a meias. Será que eles gostam de ser surpreendidos? Não! Eu sou a Ana Sofia e todas as semanas eles vão palupear comigo. Somos uma grande equipa, somos a melhor equipa do mundo. Palupeando, domingo, na TV África.